não o ajuste fiscal. Por isso, hoje foi um dia que todo mundo veio às ruas. O nosso povo sofrido, trabalhador menos favorecido, e que nós não vamos pagar essa conta. Hoje, esse foi o nosso recado. O povo sem medo estará nas ruas neste dia 8/11, mês da consciência negra e Zumbi dos Palmares. Serão mobilizações populares em várias cidades brasileiras, exigindo o Fora Cunha e contra o ajuste fiscal aplicado pelo governo federal e pelos governos estaduais. Um dos grandes representantes das atuais políticas conservadoras é o presidente